Fala aí, pessoal, beleza? Ainda mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia no CSGO.net. Tô com o Mike e com o Xaropinho aí. Dá um oi, pessoal. E pessoal, hoje estamos aqui. Estamos hoje aqui com 900 dólares, 900 bonus points. E hoje vamos abrir aqui algumas caixinhas. Lembrando a vocês, código amigo ativo, cara. Agora mudou, voltou pro código amigo e ele vai ficar durante 6 meses aí, beleza? Ele vai ser o segundo código também de Natal. Para quem utilizou o No Friend aí, não vai ter 10 friend, vai ser o amigo. Então pode utilizar, fazer o formulário normal. Lembrando que as entregas começam dia 20, de tudo com especial de Natal. Cara, Xaropinho ou Mike, quem vai começando na call aí? Não, tem algumas, mas vamos começar com essa daqui, ó. Estilo ou Zuyu? Qual dessas? A gente vai gastar todos esses pontos aqui. Zuyu. 5 Zuyus. Eita, 666. Vamos ver. Essa caixa aqui ela é meme. Ela nunca tá dando bom pra mim, velho. Cara. É, deu ruim. Deu ruim. A caixa do Zuyu é triste. Mais uma 100 dólares. Caixa do Zuyu é. A do Fela era bem melhor, só que foi embora. A do Chilo também não é tão boa, não, mas. É, tá. Xaropim, começa dando call, 900 dólares. 5T Witcher, rápido, lento. Vamos ver, 5T Witcher. Algumas skins legaisinhas, nada muito diferenciado. Opa, Profit, ó. Ó, o Xaropinho começou daquele jeito, ó. 48, 51. Gastamos 22, ganhamos 51. Qual, Mike? Out 6. Quantas? Lento, rápido. Vamos ver. Eita, deu ruim. Bem ruim. Vamos 10. Vou 10 cachorro, cara, agora. 320, nossa senhora. Eita. Eita, achei que ia todo mundo, cara. Ferrou. Ferrou. F. F. Nossa. Nossa, perdemos metade. Caixinha do cachorro, F. Qual o xaropim? Cinco faringais? Cinco faringais, ele falou, Mike. Você viu, né? Tá de prova. Opa! Deu bom demais, deu bom demais, deu bom demais. Que isso, xaropim? Olha lá. Flip Doppler. Navaja Doppler. Vamos vender essa daqui. Vender essa daqui. Bora lá. Três faquinhas, vamos vender o resto e ficar com as facas. É, vamos aproveitar e fazer uns contratinhos aqui, calma aí. Deixar essas VUCA também, né? Que essas VUCA é as skins. Essa AWP aqui. Contratinho de 13 para 55, pode vir 222. Não, 55 para 13 ou 222. E 31, horrível. Eita, MP9, cara, do cão. Eita, sai. Não. 79, pode vir 19 ou 300. Vai, 150. Humilde. Ah, uma outra faca. Tá bom, perdemos 5 dólares, mas veio uma faca. 6 dólares, sei lá. 8 dólares. Tá. Temos aqui no inventário 858, começamos com 900, né? Temos 200, estamos no profit. Calma, Mike. Cara, pior que eu acho que o pessoal. Fala alguma coisa aí agora. Agora. O pessoal não tava escutando vocês, mano. Agora que tá. É Lula Molusco? É. Quanto? É 5? Cinco. Ué, cadê? Ali embaixo, ali, ó. Tem a foto do Lula Molusco. Ela mudou de posição essa caixa. Ela é o quê? Mudou de posição. 135, vamos ver. Quantas que vem? Eita, horrível. Nossa, 15, 15, 18, 9.
Ai. Cara, tamo no profit. Vamos parar por aqui. Vamos parar por aqui, a gente tá no profit. Dá um oi aí, o Mike Xaropi novamente, porque não tava saindo a voz de Opa, vocês. salve. opa. E... As caras que deu ruim foi tudo xaropinho. Não, o Xaropinho é sortudo, cara. Pessoal, lembrando então, código amigo voltou. Lembrando que dia 20 começa as entregas aí em live, beleza? As lives estão voltando. Tô voltando a fazer. Tava, era pra ter voltado semana passada, só que eu tava sem voz, doente aí, gripado. Tá ligado, né, mano? Esse tempo de que tá aí. Mas é isso então, guys. Bora lá. Hoje tem live. Quem quiser comparecer lá. Futuramente vai ter lojinha de novo. Tô vendo aí pra pegar umas skins pra colocar na lojinha. É isso então. Valeu, falou, fui. Tamo junto.